Bora. Nossa, caramba, meu. Do nada, cara. Deixa eu dar uma lida no Raiju só pra ver se ele é Raiju. Ele tem muitas paradas com. O Raiju é um demônio que se alimenta de corrente elétrica. É. Embora geralmente calmos, eles podem ficar agitados quando tomados pelo poder. Pontos fortes: o Raiju extrai energia de dispositivos. Fraqueza: os Raijus estão constantemente interrompendo equipamentos eletrônicos. São mais fáceis de rastrear durante um ataque. Caramba, o bichão mudou de humor de uma hora pra outra, velho. Ó, de novo, sanidade abaixo de 25, testemunha evento paranormal fácil, impedir caçada com crucifixo. Janice Anderson, responde a pessoas sozinhas. Bom, a parte do evento paranormal é a mais fácil. Qualquer coisa que vire acontecer lá é evento paranormal. Vamos descobrir a localização do nosso amiguinho. Já sabemos que tem um esconderijo aqui nesse quarto. Então, se precisar, é só vir aqui. Pode até apagar a luz aí. Ah, não, a luz tá apagada já. Não é no banheiro. Não é no quarto do bebê. O espelho. Achou? Vou tirar uma foto agora. Beleza. Aqui também não é. Deixa eu ver se é aqui dentro. Não é aqui dentro? Aqui também não vai ser, não. Aqui também não é. Vamos ver aqui na sala. Deixa eu só fazer um negócio aqui, senão nossa sanidade vai baixar muito rápido e depois apaga. Dentro da sala de limpeza não é. Daqui a garagem. 5! MF5 aqui na sala. Na sala? Tô indo. É. Tô indo aí, pera aí. Aonde? Bem onde eu tô parado aqui, ó. Cadê você? Tô na sala. Ah, não é sala, desculpa, é a copa. Cozinha aí, na copa. Sala de jantar, sei lá. Bem nesse canto, ó. 5, ó. Na minha mão. É pra mim aqui. Cara, temperatura normal, cara. Ele deve estar aí. Ele derrubou o quadro também. É, ele deve. É, foi isso, ele deve estar aqui. A temperatura. Vou desligar porque a gente não precisa mais do MF agora. Ah, bom, vou. Achei o osso. 10 graus, achei o 9 graus, é por aqui. 7,5. Eu acho que esse aqui é o local dele. A copa e a cozinha. É 8 graus agora. É a copa e a cozinha. Beleza. Você tirou foto da onde o quadro tava? Não. É que quando. Deixa eu ver se contou o evento, peraí. Não, não contou o evento. É quando ele abre uma porta ou derruba alguma coisa, você tem que tirar foto de onde o objeto tava antes. Tirei. Mas agora deixa eu ver se não rola. Sei se vai contar mais. Passou muito não tempo. Contou estrela, não. É, tem que ser imediatamente. Bom, por enquanto não deu negativo, mas a gente achou o local pelo menos. Isso aqui é o quê? Isso aqui é o porão? Nem desci. Ih, eu tava com a câmera, podia ter tirado a foto. Do quê? Do quadro. Ah. Vou deixar a câmera aqui agora então. Vou levar essas coisinhas aqui. Bom, eu não sei exatamente como ele tá nos dois lugares, eu vou botar no meio dos dois então. Pegar câmeras de vídeo. Eu tô levando com o tripé já aí. Beleza. Opa, piscou tudo lá.
Você acha que precisa de mais de duas? Três. Para três é um número que eu acho que cobre melhor. Aí tá meio grandinho, né? É, ainda mais aqui, na verdade, o ideal seria um 4, mas a gente só tem 3, então vai 3 mesmo. Outro vou cobrir aqui. Eu vou pegar esse aqui. Pode botar uma no... Deixa eu ver, pode botar outra aqui, Roger. Apontando pra lá, ó. Ah, você já coisou aqui? Isso, tá aí, é. Isso aqui vai... Pronto. Aí você dá uma conferida pra mim. Ih, rapaz. Ah, achei que tinha apagado a luz. Por que que a cozinha tá tão mais escura? Ah, que tem uma luz na cozinha. Então eu vou apagar essa aqui da sala. Bom, essa... próxima do corredor tá ótima, pegando. Isso aqui já, a gente já viu. Bom, ah, tá ótimo, Johnny. Você falou que já deu MF5. Caraca, tá amplo, tá bom. Tá bom? Ah, beleza. Tá. Vê se tem aquelas paradinhas lá. Orb. Quanto nada. 3 graus, tô procurando temperatura baixa aqui. Como é que tá a sanidade? Ah, você já tá aqui dentro? Peraí que eu tô aqui. Aqui nesse canto tá quente. Aonde tá ficando mais frio, deixa eu ver. É pra... Ah, é pra cá, nesse cantinho. Ah não, aqui ele tá andando. Aonde ele anda fica quente. Fica frio. Já pegou... A sua sanidade tá 83. 83. Você já pegou Dots? Não. Não? Qual o nome dela que eu já vou até fazer um teste aqui? É... Genise Anderson. Genise Anderson, qual sua idade? Dê-nos um sinal. Dê-nos um sinal. Puta, eu tô sem câmera, cara. Eu preciso de uma câmera. Pera aí. Eu acho que tem uma em cima do barzinho aí, do, da copa aí, do, ah, do tá, balcão. Beleza, já vi aqui, beleza. Se eu precisar, vou até largar minha lanterna. Porque daí eu não perco tempo. Qual a sua localização? Do seu lado, Johnny. Tirei foto. Caraca, deu certo? A câmera pegou direitinho, mano. Certo? Sério? Agora... Deixa eu ver se deu certo a foto. Agora eu preciso... Deu. Agora eu preciso 3, descobrir onde 3. É que tá a minha lanterna. Ela apagou a luz aqui. Aí. Deu certinho, então apontei na hora, apontei na direção correta. Cara... Eu acho que deu orb, mas foi bem rápido. Vou continuar olhando. Foi nessa câmera aqui. Ah, puxa vida, será que dá tempo ainda? 76 a sua. Tá, eu tô procurando aqui sinal. Bom, o evento paranormal, o objetivo já deu, né? Bingou, é. Tá. Dá uma olhada no caderno se ela escreveu alguma coisa. Nada. Nada. Nada, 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 nada. Nossa! Ah. Tem um quadro, tem dois quadros pulando aqui, cara. Tira a foto. Será que é bug? Pode ser. Eu tô achando que é bug. Ó, eles estão. Nossa! Pera aí. Cadê a câmera? Isso é bug, cara. Isso não pode ser. Pera aí, isso aqui é bug. Acabei de tirar. Deu alguma coisa aí? Se você chegar aqui, você vai ver. Não deu nada. Nada, né? É bug mesmo. Eles estão dançando aqui, os dois. Tamo na casa da Disney. Cara, apareceu. Eu tenho certeza que apareceu a poeirinha, mas foi bem rápido e desapareceu.
não dá para ter certeza de marcar. ...74 sua sanidade. Eu ainda tô procurando... Impressão? Não, é... temperatura. Eu ouço ela passar aqui em cima dos dots. Mas não refletiu. Não, e eu também não vejo ela passar. Só escuta. É, eu escuto. Como é que tá a minha sanidade aí? 7-4. 7-4. Vou tentar mais uma vez o Spirit Box pra ver se ela fala alguma coisa. Qual a sua idade? Qual a sua idade? Como é que tá a minha sanidade aí? 7-5, subiu 1. Qual a sua idade? Qual a sua localização? Ela tá ouvindo, não tá respondendo. Não sei se sou eu. Caraca, Johnny, eu vi de novo, cara, e sumiu rápido. Será que configura a orb, mano? 72, Johnny. Vou sair daqui um pouquinho. Isso. Dá uma olhada nas câmeras, eu vou voltar lá pra dentro. Minha mão tá bem molhada, cara. Ainda é do susto daquele raiju ainda. Deixa eu ver aqui. Vai dando uma olhada aí. Tem lanterna UV lá dentro? Não, não tem. Tem um bastão. Não tem. Tem um bastão, mas... Se de repente, eu vou lanterna pra ser melhor. Ela pagou pra mim. Opa, orb. Já vou marcar o orb. É raiju ou obak. Beleza. Pode ter impressão digital. Não vai ter escrita. Não vai ter temperatura. Não vai ter Spirit Box. A gente está entre o DOTS e impressão digital. Eu vou ter que ficar olhando aqui. Opa, atividade, hein? Ela apareceu na minha frente. É, mas foi uma atividade pequena. Sim, ela apareceu só para se mostrar mesmo. Inclusive, estou vendo o orb bem pertinho do DOTS ali. O negócio é ficar de olho a hora que ela mexer em alguma coisa. Ela apagou a luz? Apagou. Então já olha se tem impressão digital. Não, não tem, cara. Não tem? Então não. Vai ter que ser o DOTS. Vai ter que ser o DOTS. Quer dizer, ou impressão digital. Tá sem filme essa. A câmera tá sem filme. Tá sem filme? Será que tem outra aqui? Deixa eu ver se tem outra aqui. Pera aí. Tem outra aí. Tem uma aqui, eu vou levar aí. Eu ouvi uma porta. Aqui eu tô vendo. Deixa eu ver o que eu posso jogar fora aqui. Conseguiu pegar? Ainda não. Tô dando uma olhada na porta aqui, vou deixar o bastão ali. Tem que ficar de olho lá no DOTS. É. Tua sanidade tá bem alta. A gente tá entre impressão digital e DOTS, cara. O negócio é... Que tem fantasma. Que no DOTS só dá pra ver pela câmera. E tem fantasma que no DOTS acho que só dá pra ver os olhos mesmo.
A porta abrindo de novo. Já leva o infravermelho. Leva o bastão. Não... Leva o bastão, porque qualquer coisa é, você joga. É, o bastão tá bem, tá bem na frente da porta, o bastão. Mas é. não apareceu, não. Você quer que eu leve? Opa, tá piscando tudo aí. É, pode dar temperatura baixa? Não. Já risquei temperatura baixa. O Obak e o Raiju. Ah, deixa. Vamos ver os fantasmas aqui que a gente de repente pega. Vamos lá. Raiju. Ah, o Raiju a gente já sabe. Aqueles, é o anterior. O Obak. Ponto forte. Quando você interage com o Obak, ele raramente vai deixar rastros. Fraqueza. Esse fantasma pode mudar de forma, deixando para trás evidências únicas. E também deixa impressão digital. O Raiju. O Raiju é parte do negócio elétrico, né? Mas eu acho que não é o Raiju, não, cara. Mas achar não dá, né? Então a gente tá mesmo na impressão digital. Porque você disse que tava vendo o Raiju direto no Dots, não tava? Na outra partida? Cara, é o Obak. Eu vi ele no Dots. Então. Você disse que, eu lembro que você disse que viu ele algumas vezes. É o Obak mesmo, Roger. O Obak pode dar o quê? O Obak não tem Dots, mas ele tem impressão digital. Eu acho que Dots a gente já teria visto. Se fosse o Raiju, a gente teria visto. E ele é muito difícil de deixar rastros no ambiente. Mas, é, ó, ao interagir, ele realmente deixa rastros. A fraqueza é que às vezes, quando ele muda de forma, ele deixa evidência muito pra trás. Abriu a porta de novo. Mais uma. Mais uma vez a mesma porta. Ah, deixou a impressão, Johnny. Pode marcar a impressão. Beleza. Deixou. Beleza. Você conseguir tirar foto? Deixa eu ver se eu consigo jogar o... É, o problema é que no chão ele não pega. Pera aí, eu tô indo aí. Será que vai dar tempo? Eu vou indo aí. Vamos ver se vai dar tempo. É, ele não tá pegando, não. Vou tentar chegar aí a tempo. Pera aí que a minha idosa não consegue correr 2 segundos. Cadê, cadê? Tira a foto aí. A câmera tá... Ah. Pronto, conseguiu? Valeu. Então bora. Bora, né? Bora. Deu tudo já. A gente... Ah, e as 25%? Ah, tem os 25%. Você quer fazer? Vamos. Só que daí tem que ficar um lá dentro monitorando. A gente vai ter que fazer etapas. Você tá com menos que eu? Deixa eu ver, eu tô com menos que você, eu vou começar então. Tá. Eu só preciso saber onde é que tem um local pra se esconder aqui. Eu fico escondido. Ah, preciso de uma pílula também. Eu tenho que baixar. Tá aqui, Johnny. Tá aqui o Tava quê? Tava aqui, cara. Fantasma. Ó, já peguei uma pílula. Eu vou me esconder nesse quartinho aqui. Ah, vamos esconder aqui no meio aqui. Vamos esconder tá aqui começando no meio. Tá começando a ficar agitado. Pode sair. Pode sair que eu já tô escondido. Aonde você jogou o bastão aqui, ó, ficou pegando, cara. Ficou pegando o quê? Ficou pegando a impressão. Ah, é? Eu não consegui, mas onde você jogou ficou aparecendo a impressão. Agora desapareceu de vez. Eu já tô com a pílula na mão. Ah, mas eu não posso tomar. Então, quando cair pra... A gente vai ter que fazer o seguinte. Quando cair pra 30% a minha, você me fala que eu vou tentar sair correndo, que eu tô aqui no corredor do meio. Tá, vamos... Aí você abre a porta. Você abre a porta pra mim e fala, vaza. Aí eu vazo. Quer saber? Eu vou até colocar uma câmera no corredor, mano. Essa câmera aqui. Aí eu vejo a porta. Belezinha. Deixa eu ver só
Cara, você tá com mais que eu, Johnny. É porque eu tô com quanto? 63, eu tô com 53. É porque você tava aqui dentro. Quando a gente falou vamos trocar, você ficou um tempão aqui dentro ainda. Se a minha sanidade... Tá aí. Eu tô ouvindo ela cantar. É. Você morreu? Não, eu ouvi ela cantar. Ah, então ela derrubou alguma coisa no corredor. Ela cantou bem pertinho de mim, inclusive. Deixa eu dar uma olhada. Ah, foi um quadro. Opa, tivemos uma atividade 9. Ela sabe que tem alguém dentro da casa e ela vai ficar caçando. Eu queria saber da onde que... Opa! O quê? Fechou a porta, não fechou? Fechou a porta, Johnny, é um ataque, cara. Eu ouvi o barulho. É um ataque. Tá andando, passou por mim. Vou abrir a porta. Passou por mim aqui no corredor. Tá passando aqui. Cuidado, hein? Certo. Se você ficar grudado na porta, ela também te pega. Então, eu tô vendo o orbe na cozinha. Não, mas já deu 30% ou abaixo de 30? O seu tá com 27. Nossa, eu tenho que sair daqui, cara. A porta 28. Tá aberta? Tá aberta. A porta tá aberta agora? Ela tá na cozinha? Cara, ela fechou a porta de novo. Abaixa aí, fica quieto. Eu tô ouvindo ela. Ela tá passando aqui no corredor, eu tô ouvindo o passo. É, a porta tá trancada pra mim. Abri, consegui abrir. Tô indo. Vem. Ufa, nossa. Você vai lá? Vou. Então peraí, deixa eu ir lá na... Dá uma olhada quanto é que tá. Peraí. Você precisa de lanterna? Não, não precisa de nada não. Peraí que a atividade tá no nível 5, é melhor você não entrar agora não. Atividade nível 7, aguenta aí. A gente tá com 38 de sanidade. Acho que você não vai precisar nem ficar muito tempo lá. Pera aí, tá, Roger? Ela tá meio ativa. Acho que eu vou levar a pílula. É, tem uma dentro do armário também, tá? Ah, essa falou, verdade. Mas leva uma mais, só pra desencargo. Aí, nível 1, pode ir pra lá. Pode ir. Pode ir. Ih, Roger, pera aí, nível 6. Nível 8. Aguenta aí. Nível 9. Calma aí. Aguenta aí. Pode ir. Entra e se fecha. Desliga a tua lanterna, tá? É porque ela deve estar. Tá... É o Orbe tá doidão na cozinha, cara. Olha. Tá derrubando coisa pela casa. É, eu tô vendo o Orbe aqui.
O orbe tá bem ativo aqui na câmara da cozinha. Ixi, começou. Olha. Nível 10. Nossa. É ataque. Ela fechou a porta. Começou. Passou aqui na frente da câmera. Eu vi o vulto dela. Aguenta aí. Se ela abrir a porta de onde você tá, fecha, tá? Caiu, agora tá nível 3. Voltou pra cozinha, tô vendo o orb. Só fechar essa porta, fecha. Nossa, quase, quase. Você não viu, não? Não. Nossa, nada subiu, você vai. Olha ali. Tá muito caro. Roger, pode tomar a pílula, tá? Deu certo já. Beleza, agora pera aí. Deixa eu só te dizer se você pode sair ou não. Calma aí que eu posso. Tá atacando. Tá atacando? Tá atacando mesmo. Aguenta aí. Ixi. Ela tá passando aí, cara. Pera aí que eu vou lá abrir a porta pra você. Tá de novo, Johnny. Tá de novo? Pera aí. Deixa eu olhar aqui na cama. Aí, caiu pro nível 0. Pera aí. Vou abrir a porta pra você. Só abre a porta e volta. Tá. Aí deixa eu me dizer se dá pra sair ou não. Calma aí. Aguenta aí. A porta tá aberta. É, a atividade tá no nível 4. Deixa eu ver. Não tô vendo o orbe. Aguenta aí. Tá. Orbe na cozinha. Pode vazar. Deu certo? Deu. Beleza. Só não consegui uma caçada, mas eu acho que... É, a caçada. Eu joguei o crucifixo no pé do quartinho e não aconteceu nada, mano. E mesmo assim tava passando por lá direto. É. A gente vai ter que melhorar um pouco mais antes de começar a fazer negócio de caçada e crucifixo. Mas então é o Batman. Tudo, cara. Fizemos tudo. É o Batman. Na primeira caçada sua, eu vi ela passando ali. No corredor. Aí, ó, o Bach. Aí, foto deu 25 dessa vez. Foram 4 caças, mano. 4 caçadas. 5 eventos, 81 interações. É, foi 2 caçadas comigo e 2 contigo.